Rod aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, pra mais um episódio na série Desafios. Quem me mandou desafio foi um amigo meu, o Leco Killer. Ele me desafiou a jogar de pistola e vencer a partida no Free For All, só que com a pistola sem nada, cara, só a pistola equipada. Ele falou que eu podia escolher qualquer uma das pistolas. Eu não vou escolher a K, porque senão vai ser apelação. Então eu vou de B23R. Só colocar diamante aqui. Ele falou que não, eu não ia conseguir fazer, galera. Eu acho que vai ser até que tranquilo aqui. Vamos ver o que a gente consegue arrumar, galera. Olha, vocês vão ver que hora que é. É 7 horas da manhã, hoje é sábado, cara. Então não sei se vai achar a sala de Free For All essa hora. Mas eu vou procurar e se achar eu volto, beleza? Guardem aí. Aí, gurizada, consegui achar uma partida aqui no mapa Express, galera. A partida acho que vai estar em andamento. Vamos ver quanto é que vai estar pra ver se a gente consegue a virada. Bom, tá 4 kills, então ainda dá tempo de nós fazer alguma coisa. Vamos embora ver se a gente consegue matar. E o primeiro já foi pro saco aqui. Acho que ele vai nascer aqui atrás de mim. Vai nascer aqui, rapaz. Não nasceu ele, mas nasceu outro. Vamos lá, galera. Já estamos com 2 kills aqui. Acho que não vai ser tão difícil assim. Já tem um cara aqui embaixo que eu tô ligado. Mirandinho BR, não tem ninguém. O cara soltou o wave. Tem um vagabundo nas minhas costas. Ele tava de UAV. Cadê esse cara? Cadê esse cara? Tá camperando aqui, rapaz. Ai, não, dozeiro, desgraçado. A conexão não tá boa, tá 3 bar. Seja normal, deixa eu mutar esse cara aqui. Aí. Não, Mr. Storm, não. Não, velho. Tinha que vir em mim essa desgraça. Esse cara tá aqui, ó. Ah, rouba o kill da mãe, rapaz. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui, olha ali ele. Nossa, matei o Tupac Gamer. E o cara já tá com 8 kills, mano. O cara tá matando muito rápido. Olha o cara aqui. Matei o Tupac Gamer de novo. Vai vir um vagabundo aqui que eu tô ligado. Cadê ele? Não tem ninguém. Vamos lá. O Mirandinho BR. Tem que pegar o wavezinho pra nós. Olha o cara aqui de costa. Aí fica fácil. Tem um cara de KSG aqui. Já foi pro saco. Não peguei o wave porque eu não tô de linha dura. Ai, ai, tem um cara lá. Tem um cara aqui também. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, peguei o Evi. Ele vai vir aqui. Morre, demônio. Matei. Calma, calma, calma. A gente tá ganhando. A gente tá ganhando. Não tá ganhando não, agora tá empatado. A gente tá com o Evi, eu ia falar, mas... Tá bom, falta pouco. Vamos lá. Ai, tem um cara nas costas. Filha da puta. Mata, mata. Nossa, ele morreu. Nossa, velho. Peguei a sentinela. Vamos lá, galera. Vamos lá que nós vamos ganhar esse Free For All. Tem um vagabundo lá. Nossa, o passaralho representou. E tem um vagabundo aqui, ó. Cadê ele? Ai, ai, tá vindo lá. Vem mais perto, vem mais perto. Ele tá vindo aqui, ó. Ai, ele tá aqui. Filha da mãe. Tu quer enganar o mestre do COD, Tupac? Tu quer enganar o mestre do COD, Tupac? Ele vai nascer aqui atrás ainda, ó. Cadê ele? Não nasceu. Opa, opa, opa. Matei. Tamo em primeiro, galera. Nasceu lá o vagabundo. Ele tá de 12. Ele tá de 12. Matei, a conexão não tá no talo. Mas de manhã é uma delícia, galera. De manhã é a melhor hora pra jogar, cara. Que eu consigo jogar com a conexão. Mesmo não estando 4 barras sempre. A conexão tá uma conexão boa pra jogar. Que tu atira e os caras morrem, velho. De tarde e de noite parece que tu dá 1000 tiros e não pega no maluco, velho. Ah, não, velho. Não, cara. Deixa eu botar minha sentinela aqui, rapaz. Vamos deixar ela trabalhar um pouquinho aí, cara. Bom, nós pegar outra, ó, já tá fazendo efeito. Já deu um hit markson. Tem um vagabundo lá. A gente vai conseguir completar esse desafio. Mesmo a partida não estando no começo, cara. Ai. Nossa, mano, olha a conexão, cara. Que delícia, cara, é atirar no cara e matar, mano. Que delícia, cara. Tem um cara aqui? Não. Opa, agora travou. Deu uma travada aí. O cara já detonou minha sentinela. Agora se nós andar por aqui. Ó o vagabundo, matei. Cara, se a minha conexão fosse assim sempre, aí sim que eu ia ser o verdadeiro mestre do COD, cara. Ia conseguir jogar e matar os caras direito. Nossa, agora eu morri. Agora porque fui toscão agora. O cara tava mirandinho em BR. Já foi pro saco. Mais um, tem um cara do meu lado. Me matou e tirou meu streak. Mas falta 11 kills. Falta 11 kills. Olha o vagabundo lá. Ele já tá ligado que eu tô aqui, então ele vai tá mirandinho aqui. Já foi pro saco. Que delícia de conexão, rapaz.
Que delícia. Era tudo que eu pedi a Deus, uma conexão dessa sempre, cara. Ah, não, velho. Acho que esse é o host, por isso que ele matou rápido assim. Não tem nem tempo de fazer nada, mas estamos ganhando, galera. Opa, tem mais um pra mutar aqui. Vou mutar tudo já. Galera, se os caras estavam falando e eu não vi, eu peço desculpa, tá? Porque eu não percebi que o cara tava falando. Ó o cara camperando. Nossa, matei e morri pro Tupac, cara. Esse Tupac aí tá foda, tá matando as costas. Ó o vagabundo aqui. Matei ele, vingança, ele vai nascer aqui atrás que eu tô ligado. Não foi ele que nasceu, mas dos respawn você está ligado que eu manjo, né? Você está ligado que o respawn a gente manja e cai esse G de perto assim, não tem como. Ó o vagabundo lá. Morre! Tupac! Matou de novo, olha aqui. Vem cá, Tupac. Vem cá, Tupac. Tu quer ficar fazendo Red Gridson aí, Tupac? Tu quer mesmo, meu filho? Eu sei que tu vai nascer ali, mas eu te mato, cara. Ele tá fazendo isso aqui, ó, galera. Ele tá lá, então eu vou vazar. Vou vazar porque ele tá de assalto. Falta 3 kills, galera. Se vocês gostar, já sabe, deixa aquele like. O cara puxou o cabo, voltou. Se vocês gostar, deixa o like, favorito para ajudar a divulgação do vídeo do canal. Me deixa um comentário, deixaram desse desafio que eu achei easy, cara. Ele falou de... ele bateu os pés falando... eita porra, que eu não ia conseguir. Nossa, mano, tá... conexão... Tá o cara tá puxando o cabo, sei lá o que que tá fazendo lá. Tá uma merda. Tá uma merda. A conexão tá boa, mas o cara tá zicando ela lá, velho. Olha aqui. Olha o lag. Meu Deus. Tá lá, morre, demônio. Ah, não vai cair a sala, né, velho? Não, velho. Não. Caiu a sala, mas eu consegui completar o desafio, galera. Faltava 3 kills. O cara tava com 15, o que tava em segundo lá. Eu ia completar o desafio fácil, galera. Então era isso. Deixa eu só ver se vai voltar, porque ficou a tela preta aqui. Tá voltando. O cara zicou nossa gameplay. Os caras não aguentaram a pressão. O cara não aguentou a pressão, gurizada. Lembrando, galera, que na descrição vai estar a playlist, galera, com todos os desafios que eu já fiz no canal pra vocês ir lá ver e pedir novos desafios. Reforçando, tem muita galera que pede o mesmo desafio que eu já fiz. Acesse a descrição, veja ali, não precisa nem assistir o vídeo, cara. É só tu ver o nome dele lá, o que que eu tô falando lá, de qual desafio que eu vou fazer, pra você não pedir o mesmo e eu tá fazendo na próxima semana, beleza? Então salve pro Leco Killer, que ele tá até online aqui, ó, esse viado aqui. Então era isso, vou me despedindo por aqui. Falou, até mais e fui!